Começando aqui a desmontagem da V6. Primeiro eu vou começar tirando o para-choque. Atrás da placa fica dois parafusos, ó. Tomar cuidado. Já tirei os parafusos daqui de cima. Essas travas plásticas. Dois parafusos que pegar um aqui, outro aqui e um aqui dentro, galera. Vai um bem aqui, pega pra cima. E os daqui de baixo também. Eu passo a estar retirando o para-choque. Já sem o para-choque, agora vamos estar tirando essa proteção aqui, ó. Soltar ela. É o próximo passo. Agora vamos estar tirando essas hastes e essa parte de cima. Pronto, agora é só tirar essas partes aqui, os para-choques, os eletro, radiador, condensador, para poder ter acesso aqui ao parte da frente da V6. Pronto, já retirei todo o gás do sistema do ar-condicionado, já coletei, né? Não espalhar no meio ambiente. Agora eu vou soltar as tubulações aqui, beleza? Pronto, galera, já sem os radiadores, né, que eu botei ali. Encostei ali na parede. Agora eu tô drenando o óleo aqui, que o óleo é novo, vou colocar de volta. Poder começar a tirar a correia, as coisas aqui. Eu estou usando essa ferramenta aqui, ó, T40-087 e o pino T10-060A para estar distensionando essa correia aqui, ó, e aí travando ali, beleza? Travado, ó. Esse seria o pino. Agora é só tirar. Tirar essa correia que é pequenininha, né? Tirei a poleia de desvio e tirei a poleia da bomba d'água. Fica aqui no centro. Vou tirar agora essa amortecedor de vibração. Aqui eu vou tirar com essa ferramenta aqui, ó. Beleza? Encaixa dentro dela aí. E eu vou estar rodando aqui para lá embaixo chegar no lugar da furação. Ver se consigo rodar aqui com a mão. É mais ou menos aí. Aí aqui, ó, pega esses parafusos auxiliar. Pronto, aí botei, ó, parafusei, não precisa apertar muito. Agora dá pra folgar ela. Só vir para 24 e folgar aqui. Dando continuidade aqui, ó, já tirei a frente, tampa, né? Soltei essa parte aqui que é presa nesses parafusos. E agora eu tô levantando aqui o motor, né, para poder tirar o cárter lá embaixo, que ele só sai se levantar o motor. Outra situação também, galera, eu vou deixar aí também a lista dos parafusos, a ordem de aperto e de soltar esses parafusos daqui da frente. Tem uma ordem correta. Eu já tirei também os parafusos que pega ali nas patilhas. 4 parafusos, 2 aqui e 2K. E agora eu vou levantar o motor. Pensa numa mão de obra grande aí, viu? Já sei um cárter aí, ó. Tirar esse defletor. Aí se eu não levantar o motor, galera, sai não. Veja com o motor lá, as patilhas estão levantadas, senão não sai por causa desse defletor. O cárter fica aqui batendo e não sai.
Mas já tirou, agora eu vou tirar o defletor para poder tirar a bomba de óleo. Aí você já vai acompanhando aí. Estamos quase tirando ela fora. Olha lá aí, galera. Bomba de vácuo barra óleo. Tá aí, ó. Eu tirei o defletor. 3x4 parafusos, agora é só tirar ela. Mas antes tirar a corrente ali em cima. Soltado a corrente. Tirei a engrenagemzinha, agora eu vou com a chave Torx. Vou estar tirando a bomba. Tá aqui ali no parafuso. Tá tirando ela fora aí. E aqui tá ela. Já fora. Agora eu vou começar o processo de limpeza, né? Limpeza das peças. Temos aqui o cárter para ser limpo. A vedação vamos substituir. E essa parte do flange também vamos substituir. Juntamente com esse retentor também que eu vou substituir. Vamos começar a parte da limpeza. Tá aí a bomba nova. A junta ali. Vedações, parafusos, né? Que é garantia. Tudo aí. Agora eu vou jogar ela no lugar. Essa bomba nova. Os parafusos novos e dá o toque. E dando continuidade, já botei a bomba. Bomba nova. Os parafusos da bomba, galera, são 8 newtons mais uma volta de 90 graus. São 3 parafusos. Troquei todos os 3. Tem parafusos novos. E esses daqui, ó, do defletor, são 3 newtons mais uma volta de 90 graus. Tranquilo? O da bomba, 30 newtons mais uma volta de 45 graus. Agora eu vou estar colando o cárter com essa cola aqui. O código dela aí. Saquinho de parafusos novos. Para poder botar no lugar. Dando continuidade aqui, já botei o cárter no lugar. Vamos dar uma olhada aqui embaixo. Cárter no lugar. E agora eu vou colocar a tampa da frente aí. Dar uma limpeza aqui bacana. Botar a junta nova. Vamos lá dar uma olhada na junta. Essa aqui é a junta nova. Abri ela aqui para vocês. A junta no lugar. Como vocês podem ver, agora eu vou botar o flange aí de vedação. Colocado o flange, apertado. Coloquei essa polea de desvio já. Já liguei os conectores, rabis. Apertei ela em cima. Eu coloquei o tubo ali. Tudo apertado. Vou colocar o retentor agora aqui. Vou colocar com essas ferramentas. Pra sair tudo certinho no gabarito. Para não ter vazamento. Vou botar o retentor aqui, eu passei uma graxa. Vou botar com essa ferramenta aqui que já tem um furo certinho para encaixar. Agora é só vir com essa. Encaixar o retentor. Aí, ó. Pronto. Aqui o furo onde ele encaixa e aqui o pino. E botei o amortecedor de vibrações. Pode ver que ele tem um molejo, ó. Justamente para isso. Parafuso novo, 150 newtons mais 90 graus. Então vamos apertar aí. Ferramenta instalada. Torquímetro já com seus 150 newtons. Agora é só torquear ali. Depois vem com 90 graus. Agora só vem com 90 graus. Dando continuidade aqui, ó. Botei a correia poliver, botei a vareta, troquei o o-ring da vareta daqui de baixo.
tensionador, botei o parafuso novo dele. E aprendi isso aqui, ó. Tubulação. Agora eu vou estar baixando o motor para botar os parafusos da patilha. Beleza? Vocês vão acompanhando aí. Já apertei aqui também. 23 newtons. Parafuso da polia da bomba d'água. 4 parafusos novos das patilhas também, né? Parafusos novos. Vamos botar. 2000 anos depois. Pronto, galera. Tá aí a maroca já montada. Já todo no lugar. Não deu pra eu gravar a montagem do resto, que eu precisei me ausentar, dar uma saída. Aí quando eu cheguei, o outro mecânico já tinha terminado de montar ela toda. Aí não deu pra filmar. Mas tá aí, toda montadinha. Botei o aditivo lá. Geralmente baixa, né? Porque drena o líquido de arrefecimento. Já botei o gás também de ar-condicionado. Tá funcionando tudo aí. E acabou o barulho. Sumiu o barulho depois que botou a bomba de vácuo nova. Isso aí. Isso aí foi a segunda parte do vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo. Se inscreve no canal, deixa o like. Tamo junto, galera.